Vai. Yeah! Oi? Vai lá, começa o vídeo. E aí, beleza? Aqui quem tá falando hoje é o Mal e hoje a gente vai fazer um vlog. E a gente tem essa caixa aqui social que ninguém sabe o que tem dentro. Só o meu pai, porque o meu pai foi viajar para os Estados Unidos e ele vai trazer muita rosquinha pra gente. Tá legal. Pra você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Pra você que já me conhece, se liga no que tá rolando aqui, ó. Desmontei minha mini ramp. Tá ligado? Isso aqui tá um pouco menos bagunçado. Logo menos eu vou jogar um concreto aqui no chão. Mas como hoje eu tinha que arrumar a carroceria da minha perua, porque eu tô fazendo uma mini reforma nela. E aí eu tava soldando aqui, né? Porque tava soldando aqui na solda elétrica. Hoje eu não tô muito bom de solda. Se liga um monte de furo que eu fiz. E aí chegou essa caixinha aqui, ó. E agora a gente vai fazer um unboxing, acho que fala. Não, é vlog. Não, é unboxing. Fala. Unboxing abrindo flash? Não, é vlog. Que vlog, caralho? Vlog é quando a gente tá falando, pô. Da nossa vida. Não, vou fazer uma caixa do um unboxing aqui da caixa, porque é o seguinte, outro dia eu tava procurando um tênis pra mim, pro Jamal. Pra mim é difícil porque eu calço 44. Pro Jamal, mais ainda porque ele calça 34. Então, na maioria das vezes, os caras começam com 36 e vai até o 43. Então fica ruim pra mim e pra ele. Aí eu achei um cara que tava vendendo um tênis no Mercado Livre por R$40, tênis novo e de skate. Sem marca, obviamente, né? Porque nenhuma marca vai pôr seu nome num tênis de 40 conto. E agora nós vamos abrir pra ver se é bom. Abre aí, Jamal. Ué, era uma surpresa. Que surpresa, abre logo. Abre que nem homem, caralho. Rasga o bagulho, rasga, rasga. Ai, mano. Isso, rasga aí, mano. Nossa, 10-0 pra caixa, mano. Segura aí, vai. Mano, o cara que comprou isso, mano, é muito bom embrulhador. Vamos lá. Vamos ver. Olha aí, ó. Acabou de chegar aqui, ó. Via PAC. É. Isso, filma o céu mesmo, tonto. Aí, ó. Tá filmando pra cima, Jamal. Presta atenção. Tira o boot. Ah, mano. Não é de todo feio, não, ó. Se tem essa maior que a minha mão. Nossa, parece que foi colado com cola quente, mano. Olha só. A cola tá tipo branca aqui, ó. Ele é de pano. Mas foi colado com aquela. Ele realmente não tem marca, ó. Ele não tem marca. Tem palmilha. Eu tô até emocionado de ter palmilha. Achei que não ia ter palmilha, não. Olha aí, ó. Ah. Isso aqui, mano, eu acho que não aguenta dois olhos. Eu não tô nem. Dois olhos! Eu não tô nem contando com o flip. Ele é totalmente colado. Entendeu, ó? Ó. Daí só para aqueles caras que estão iniciando. Não rolou costura aqui, não tem costura nenhuma. Sim. Totalmente colado. Essa borracha aqui, eu acho que ela não aguenta 3 dias na lixa, mas... Ah, tá de sacanagem. O cara mandou 43, mano. É um caralho mesmo. Ainda falei, 44. Ó lá, ó. O cara deu uma raspada no número aqui para dizer que... Ó, e ele ainda escreveu. Também 40 conto também, né? Ó lá, ó. 44, ó. Mas aqui ele tá 43, ó. Ele deu uma raspada aqui, mas dá pra ver o 43. Bom, levíssimo, mesmo porque não tem nem linha. Tem costura assim, tem costura assim aqui, ó. Não, costura aqui, ó. Tem uns tênis que ele é costurado aqui. Ah. Obrigado. Vamos lá na esquina lá dar um rolê com ele, vai. Vamos ver se ele... Acho que ele não vai nem caber no meu pack. 43, mano. Bom, tamo aqui no nosso estacionamento barra pista, tá ligado? Manda uma manobrinha aí. Vai. Para de desculpa e manda logo. Chega de desculpa. Oh! Ó, andando ele até que é confortável, mano. Eu gosto de tênis onde ele é um pouco maior aqui, ó. Tá ligado? Na moral, tô meio velho pai. Eu gosto daqueles tênis tipo pantufa mesmo, sabe? Ano 2000.
quem é dessa época aí vai lembrar que é uns tênis que você... Eles eram grandão no pé, mas ele era mais confortável. Tipo esse velhão que eu tenho aqui, ó. Tipo esse DVS aqui, ó. Obrigado, que eu uso pra trampar, mano. Todo destruído. Bom, vamos lá. Então, por incrível que pareça, a sola gruda pra caralho na lixa. Ó. O que eu não sei se é uma vantagem ou uma desvantagem, já que ele é um tênis que tá todo colado em volta. Grudar demais pode ser até uma desvantagem. Mas, meu, por 40 conto, vale, viu? Vale muito a pena. Eu vou deixar o link na descrição aí de da onde que eu comprei, que eu comprei pelo Mercado Livre. Vou deixar o link lá. Ah, tem o frete também, então vai dar uns 55, vai. Eu paguei 15 de frete. Entendeu? Mas eu sinceramente acho que vale. Filma aí, Jamal. Novo cameraman, senhor, né? Não, ele é confortável, mas eu não sei se ele é confortável porque ele tá laciando muito rápido. Entendeu? Porque ele é confortável mesmo, mas eu de verdade gostei. Eu acho que é bom. Eu acho que é bom, tipo, comprar, ir num sapateiro e falar pra ele costurar em volta. Pô, o cara deve cobrar o quê? 10 conto. Vai. O bom também é que não tem marca, ó. Marca zero, ó. Ó. Embaixo, ó. Não tem marca nenhuma, o que te faz já não ficar babando ovo de ninguém, tá ligado? Vai, filma aí. Babando ovo? O que é babar ovo? Vai lá. Nossa. Tortão. Tortão, é. Fica aí. Achei que tinha rasgado. Não rasgou não, ó. Ah. Não rasgou não. Pendeu. Deixa eu acertar o flip, né, moleque? Então tenta acertar o flip. Tenta acertar. O frangão aí achou que eu não ia acertar, ó. Pô, bonzão, ó. Essa parte aqui, tá ligado? Não foi agora andando não, fui eu que abri mesmo porque o meu pé direito ele é um pouco mais largo, então eu dou uma rasgadinha pra ficar mais confortável. Mas eu acho que se fizer aquele esquema que eu ensinei, de passar um corinho, mano, fica top. Então é isso, o tênis é bom, vale a pena, tá ligado? Quarentinha aí, mais 15, 20 reais do frete, sabe Deus onde você mora no Brasil, entendeu? Não tem marca nenhuma. Certo? Parece tênis de escola, só que mais bem feito. Então não esquece de curtir, compartilhar esse vídeo, se inscreve no canal se você não é inscrito. E é nóis.